by revelation of the Word, God's Word, before it's even written, Abel, by faith, offered unto God a more excellent sacrifice than that of Cain, which testified that he was righteous. The Word reflecting itself to him by his offering. Pela revelação da palavra, a palavra de Deus antes mesmo de ser escrita. Abel, pela fé, ofereceu a Deus maior sacrifício do que o de Caim, o que testificou que ele era justo. A palavra refletindo-se através dele pela sua oferta. Caim went and got fruits of the field. He thought that Eve eat an apple. Most of the theological seminaries have changed that now to an apricot. Caim foi e pegou frutos do campo. Ele achou que Eva tinha comido uma maçã. A maioria dos seminários teológicos mudou isso agora para Damasco. Foi um adultério. E qualquer um sabe disso que conhece a Bíblia. Claro que foi. Notice, the serpent's seed was produced by the first Eve getting away from the Word. The second Eve done the same thing at Nicaea Rome. Observem, a semente da serpente foi produzida pelo primeiro afastamento de Eva da palavra. A segunda, Eva, fez a mesma coisa em Nicéia, Roma. And what has she got? A bunch of denominational children. That's right. Oh, morally good, sure, fine. But what about it? Dead to their creed. E o que ela conseguiu? Um bando de filhos denominacionais. Isso mesmo. Oh, moralmente bons, sem dúvida, ótimos. Mas e quanto a isso? Mortos através de seus credos.